E aí galera, aqui é o pessoal do Civic Club, dentro do novo HR-V Touring. O Felipe tá dirigindo o carro, fazendo um test drivezinho, conhecendo mesmo. Uma olhada no painel do carro, teto solar panorâmico. Que teto solar, né? Uma faixa de 140 mil desse segmento só tem ele, eu acho, ou não? Ou não? Tem mais? Renegade é nessa faixa. Renegade também? É. Mas o diesel, né? O diesel. Mas eu acho que não tem muita comparação de lá pra cá, não. Não. Isso aqui é muito mais caro. Sim. Eu também acho. Eu não sei, Lucas, tu que andou no Antônio do Mateus, que é diesel. Ele também. Mano, continua sendo uma Toro. Do cara que tá subindo a trilha lá, né? Não, ele. Mas tá ali uma na hora também, né? Ah, é verdade. Então... Ele ficou enroscado numa poça d'água com o Renegade. Nossa! Não, a gente tem uns amigos nossos que atolaram em ramal de terra batida lisa com o Renegade. A gente tá andando aqui pra passar um pouco tempo. O foco mesmo hoje é o novo Honda Accord. A gente vai conhecer e gravar. E eu não sei se esse vídeo vai pro canal, mas se esse for, o outro vai junto também. E é isso sequência. Aí. Fiquei ligado. Vai, Deus. Dá pra deixar até sem cortes aí, né? Tem duas baterias. Esse aqui é realmente o vídeo passatempo, enquanto a gente espera o Accord. Fazendo uns pequenos testes aqui na HR-V. Inclusive, agora nós vamos pegar uma estrada do México. Mesmo motor do Civic, é isso? Sim, mas ele é recalibrado, né? Isso. A dupla injeção, dupla injeção, né? Ele desse sistema aqui, dá, ele precisa desse outro sistema. Para essa dupla injeção da turbina e dar essa força na roda. Entendi. Auxiliar. Essa calibração dele tá no Civic. Porque eu dirigi o Civic. Eu não lembro com quem eu fui. Mas eu passei o teste. Não, mas o instrutor. Eu passei o teste drive todinho reclamando do Civic. todinho assim, porque eu esperava muito dele. O cara é acostumado com o SI, né, mano? Não, eu não vou falar. Você tem o sistema do turbo, né? Já é integrado, então na aceleração dele já é mais potente. Esse aqui você vê, se você botar o pé um pouco mais suave, ele não fica tão esperto como o Civic. Ele fica mais esperto depois que você dá o pedal. Não, eu tô. Agora eu tô achando que esse tá mais forte. Beleza, que aí, tranquilo? Tranquilo. Olha, filme fazendo filme aqui sobre. Isso aí, ó. O pessoal do Civic Club gravando os stories. Você vai lá e dá essa força. Olha o japonês aí. Dirigindo. Pisa, japonês. Já tá só a imagem do painel do carro. Vou encerrar por aqui. E depois tem vídeo do novo Accord. Será que é nóis, valeu.